Alarme som automotivos, o filme Rastreador. Tudo isso você encontra aqui na Paris Saldicar, na loja do meu parceiro Juan Fiote, na rua Celeste Tortado Gabardo, 1248, fião. Mais informações na descrição do vídeo. Quer aumentar a vida útil do seu motor, man? É só com os radiadores e intercoolers da Master Cooler Performance. Além do curso turbina seu carro você mesmo. Tudo isso e muito mais você vai encontrar no site da Master Cooler Performance. Rodas, pneus, alinhamento, balanceamento e geometria é na 60 Peças Curitiba, localizado no bairro Alto, na rua Dante Angelotti 228. Mais informações na descrição. A galera tá ali na frente, nas caras, os dois tá ali, todo mundo.
vai ter marcha que vou chegar lá perto dos moleques lá. Massa mesmo. Valeu!